We are at Bar da Jura, Morro da Providência, Favela Providência, waiting for a shrimp nhoque. That's the special of the chef, and with this gorgeous view of the port area in Rio de Janeiro, directly from the restaurant of Dona Jura, and a little bit of Favela da Providência. Favela da Providência here in the port area of Rio de Janeiro, also known as Little Africa. She's running a project with children from public schools, and today they're painting a wall, part of a larger project, all close to the bus station of Rio de Janeiro. So let's make a coverage of a little bit of what these kids are doing. I think it's gonna amaze you. Let's go, let's check it out. Oi, eu sou a Aline Mendes, fundadora do projeto Impacto das Cores, um projeto que fala do impacto ambiental, que é o descarte incorreto de sobras de tintas, e o impacto positivo quando a gente reaproveita as sobras de tintas para colorir a nossa favela e lugares onde, por onde a gente passar. Nesse trabalho aqui, a nossa mensagem é a Agenda 2030. Qual o seu nome? Meu nome é Emily, tenho 13 anos. Eu sinto alegria, eu vejo colorido. É bom para se distrair, pintar um pouco, aprender. É isso. O Impacto das Cores, ele é um projeto que ele faz parte de um programa criado chamado Providência Sustentável, onde tem um calendário onde se encaixa outros projetos ligados à conscientização ambiental. O Impacto das Cores, o objetivo dele é conscientizar a respeito do mercado de tintas, do reaproveitamento de tintas, para a gente colorir usando referências como cubismo, concretismo, a arte, em todos os sentidos que são possíveis, não limitando muito a questão da idade, né? E aí a gente começou a partir do ano de 2015, dentro da Providência, já em 2017, que nós realmente escolhemos, batizamos como Providência, o Providência Sustentável. Primeira ação foi como Escadas em Cores e Versos, pintando a escadaria principal. Já em 2017, já chegamos como Impacto das Cores para desenvolver melhor o nome, dizendo que o impacto das cores, ele é isso, ele vem impactar positivamente, mas vem te conscientizar do impacto negativo que você causa jogando uma lata de tinta fora, achando que ela será reciclada ou reaproveitada. Não, não tem como. A gente está aqui para fazer esse papel acontecer. Colorir tudo e dentro da Providência, onde nós fomos convidados, a gente está passando por aí para colorir o caminho das pessoas. É isso.